É de manhã, vem o sol, mas os pingos da chuva que ontem caiu ainda estão a brilhar, ainda estão a cantar ao vento alegre que me traz esta canção. Ai, ai, o mato cheira o céu, roxo não no meio do Brasil. O Irapuru canta pra mim, eu sou feliz só por poder ser, só por ser de manhã. Manhã, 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 nessa clareira o sol se despe feito brincadeira, envolve quente a todo ser vivente. Tapereba, canela, tapinhora, nanã, nanã, nanã. Não faço nada que perturbe a doida louca passarada, ou iniba qualquer planta dormideiro, açuchas, guaribas, narueira. Em contraponto com pardais urbanos tão felizes soltos dentro dos meus planos, mais boquiabertos que meus 20 anos, indóceis e livres como eu. Olha, está chovendo na roseira que só dá rosa, mas não cheira. Úmidas, que é de Luísa, que é de Letícia, que é de João. Olá, o Arte Noir apresenta hoje Regina Milagres e Silvia Maneira. E as paralelas se cruzam ou não, mas quem sabe até é na contramão que um olhar me alcance e me tire do chão. Por isso que peço ao nosso Senhor o amor, o amor. Por isso que peço ao nosso Senhor. Olá, sejam bem-vindos a mais uma edição do Arte Noir, que está aqui pela TV Horizonte e também está chegando pela Rádio América para todo o Brasil. E hoje a gente recebe mais duas artistas maravilhosas que estão participando do projeto Caixa Acústica, que é um projeto que está acontecendo aqui em Belo Horizonte, no Teatro Santo Agostinho. E o Arte Noir trouxe para vocês de outros lugares do Brasil perceberem a beleza dessa música que está sendo produzida em Minas Gerais hoje. Temos aqui hoje Regina Milagres. Oi. Tudo bem, querida? Tudo jóia, muito obrigada pelo convite. Silvia Maneira. Oi, Théo. Tudo bem, querida? Tudo bem. Bem, elas vieram assim com uma dupla de músicos de primeiríssima. Lá está o Cláudio Faria, tudo bem, querido? E ali, no fundo, Evaldo Milagres, mano da Regina, né? Grande percussionista, tudo bem? Tudo jóia. E saxofonista também, né? Bem, vamos começar falando dessa parceria, né, meninas? Quando vocês receberam o convite para fazer o projeto, né? Não é com Silvia, não é com Regina. De onde que surgiu a parceria de vocês duas? Bom, eu e Silvinha, a gente já trabalha juntas há bastante tempo. Uhum. E
Silvinha foi minha professora de violão. Ah, é? Virgínia foi minha professora de canto. Permutas, então, trocas. Então, o que que acontece? A gente tem muita afinidade musical, o nosso repertório, o nosso gosto musical é muito parecido. Uhum. Eu admiro muito a pessoa da Silvinha e a profissional que ela é. Uhum. E achava que a Silvinha estava precisando cantar mais, que ela ficava só atrás daquele violão, daquele piano. Uhum. Então, estava na hora. Já tem um tempo que Regina está falando, você tem que fazer um show cantando, você tem que fazer um show cantando, né? Uhum. E aí ela me ligou falando que tinha esse convite, né? Sim, essa oportunidade. Exatamente. Né? Aí eu falei, ué, então vamos. Vocês já dividiram o palco alguma vez em outras ocasiões? Cantando juntas? Não. Não, assim, Silvinha, em 2010 eu fiz um show até no Teatro Santo Agostinho. Sim. Cada ser tem sua maneira. E Silvia fez a direção musical para mim. Uhum. Aí eu acompanhei, né? Isso. Eu acompanho muitos cantores, né? Muitas Sim. pessoas há muito como tempo. Pianista, como violonista, né? Agora, na hora de sentarem juntas, né? Cada uma tem sua carreira, né? Depois nós vamos conversar sobre isso. Mas na hora de escolher o repertório, né? Teve muita briga? Não, é engraçado que a gente tem uma afinidade, né? Uhum. Regina pensou em algumas músicas, eu pensei em algumas, e quando nós encontramos, nós fomos vendo que coisas que eu tinha sugerido, ela já tinha cantado, nossa, já cantei. Uhum. Né? Uhum. Inclusive essa, Cheiro de Mato, da Sim, Fátima Guedes. Fátima Guedes, né? Tem um pouquinho de Tom Jobim também ali, né? Aí já foi uma contribuição do nosso Cláudio, Sim, que chegou para somar. Na direção musical, né? Isso. Mas foi tranquilo. Tranquila a questão da escolha de repertório. Sempre que uma sugere uma coisa, a outra tem aquela afinidade e já gosta e já abraça, né? Uhum. Regina, Oi. A sua... Quer dizer, a gente já conversou um pouquinho sobre isso quando você veio aqui da outra vez. Uhum. Na sua formação musical, digamos assim, né, da sua família, teve aquelas serestas do papai lá, né, que marcou. Agora você... Tem uma você guarda assim, uma tendência de um repertório que, pelo que eu estou vendo aqui do show, né, é Tom Jobim, Fátima Guedes, né, tem Roberto Carlos também. Né, isso, como é que você foi conhecendo essas coisas? Foi na sua casa mesmo ou amigos? Olha, tudo começou mesmo na minha casa. E não só meu pai, que gosta, né, profundamente de música, mas a música de seresta, mas as minhas tias, fui conhecer bossa nova. Uhum. Então, jazz, é da família. A Sim. minha família é uma família que gosta muito de música. Né? Uhum. Haja vista que, assim, né, de 3, 2 foram trabalhar com música. Uhum. Mas vem disso. E a gente não para nunca, né? A gente está sempre... pesquisando novas coisas, mas também sempre ouvindo, reouvindo o que a gente claro. Traz, né, de bagagem, porque sempre é uma forma de renovar, Sim. né, na interpretação, uhum. nos arranjos. Ô, Silvia, e a sua formação, como é que foi, assim, de onde também, que veio essa influência musical? Também a questão da família muito forte, né, uhum. minha mãe é uma pianista, meu avô é violinista, e minha irmã mais velha tocava violão, então uhum. na cidade não tinha professor de violão. E aí, graças a ela, eu comecei a tocar o violão. Que cidade que é essa? Araxá. Araxá. Ah, tá. Você é de Araxá? Sou de Araxá. Uhum. E toda a família também, primos, uma família muito musical. Então, uhum. o começo é ali mesmo, ah, né? Okay. Bem, então vamos interromper um pouco esse papo, que eu quero ouvir mais vocês, né? Vocês prepararam Entretanto. Então, vamos lá. Agora, deixa eu melhorar. Não fique triste, tudo vai passar. É só ciúme, doença que contraí, porque te amo demais. Mas também é loucura, e loucura tem cura, ciúme também. E paixão é o que me faz bem. Entretanto, não vá, não vá me abandonar. Você é o remédio que me tira do sério quando me faz amar. Não vá agora. Lembra do nosso abraço, beijo, sexo demais.
nosso ninho, nosso cantinho, que tanto desejo não posso desperdiçar. Lembra da nossa música, entretanto não vá, não vá me abandonar. Você é um mistério que me tira do sério quando me faz amar. Não vá agora, lembra do nosso abraço, beijo, sexo demais. Lembra do nosso ninho, nosso cantinho, que tanto desejo não posso desperdiçar. Lembra da nossa música, entretanto não vá, não vá me abandonar. Você é um mistério que me tira do sério quando me faz amar. Entretanto não vá, não vá me abandonar. Você é um remédio, remédio